deixa eu colocar minha opinião. Não é para você colocar a sua opinião, você não entendeu. O programa aqui é de quê? De quem que é o programa? É seu? Não, é seu. Quem que trabalha aqui? E daí? Eu estou aqui como aqui convidado. Aqui eu trabalho para dar opinião. E aqui eu falo a minha opinião também. Então eu falo que você, como pai, é um cara que não sabe dar conselho para o seu filho. Você não pode porque falar de no pai, dia, você tem filho? Se no você dia, tem filho? Se no dia você que o seu filho é punido, você leva ele para a balada? Infelizmente, não, você é um filho. Pai que não você sabe dar conselho. Eu levo meu filho onde eu quiser e eu quero ver que você falar alguma coisa. Eu estou falando, já falei e estou falando de novo. Qual o motivo de eu levar ele? É um dia de folga do meu filho, eu vou com a minha família onde quiser. Tudo bem, mas eu estou falando isso, que é se isso te machuca inteiro... Não me machuque em nada, o filho é seu, a vida é sua, mas eu tenho a minha opinião. Aqui é um programa de opinião. Então, eu vou dar a minha opinião, sempre. Deixa eu só colocar um detalhezinho. O importante que ninguém citou aqui, e vale para o Neymar, vale para o Flavinho, vale para todo mundo, para mim, é que o seguinte, é que às vezes o horário não obrigatoriamente... diz respeito à bebida, tóxico, uma série de coisas. Cara... Porque uma ocasião o Romário virou-se para o professor Cláudio Coutinho e disse, professor, eu não bebo, professor. O Romário falou, eu não sabia disso, eu não conheço. Só nunca, toma guaraná, não conheci o Romário, não conheci o Romário pessoalmente. Não. Não, né? Aí vem a informação que o Romário, o negócio dele talvez fosse ficar no carteado, mas jamais ele tomou um copo de cerveja, porque ele disse que fica bêbado, declaração dele. Não é, e passa... uma impressão de que houve esse termo balada, né? Às vezes me parece um pouco forte, porque no caso ele tem uma razão, que eu sou obrigado, você não pode jamais ver os originais do samba meio-dia, porque o show realmente sempre é na noite, ou no portuários, ou em qualquer local. Agora, não havendo bebida, não havendo tóxico, não havendo nada, tudo bem, não está certo. Ô, irmão, você se atrasar. Irmão. Atrasar. O eu vou atrasar. Ou você atrasa. Eu atraso o negócio. Só que as pessoas, diferente como de... esse cidadão aí, vem falar do negócio. Eu, como pai, eu não posso sair com a minha família. Não posso sair com o meu filho. Não posso sair com a mãe dele. Não posso sair com a minha esposa, com o meu filho e com a minha filha juntos. Sim, democracia. Meu Deus do céu. Agora, dá licença, deixa eu colocar para você. Se você consegue entender, o que ele vai fazer? Eu vou sair quando? Ele vai se divertir quando? Ele mata a informação. E totalmente informação emocional. Não é só pancada, não é só futebol. Se você não tirar o cara, você tem que ter estudado. Me desculpa, você vai falar de futebol se você não tem. Se não tem formação para falar de futebol. Amigo. Poxa, não, eu estou te falando, eu não sou teu amigo, você não está entendendo. Você, 30 você não tá pedindo anos pra eu falar. No meio do futebol. Aqui como 30 jogador, anos, eu também tenho 30 como jogador. Treinador, eu também como fui jogador de futebol. Você jogou aonde? O Curitiba, Catanduvense, União São João, Lemense. União São João, Bragantino, então, qual time que você quer que eu fale para você? A questão toda que mais? Eu falo para você, amigo. Você não foi campeão de nenhum. O que eu tô colocando? Você quer discutir o passado, cara? Você tô que tá falando, em relação à vida. Você não do conhece Neymar. O passado de ninguém. A opinião que eu dou não aqui, é Neymar, é Neymar. A opinião que eu dou aqui é a minha opinião em relação ao jogador, em relação ao Paulo Henrique, você tá em relação caráter, ao Maxson, em relação ao André. Eu tenho um pensamento porque eu joguei bola, eu sei das coisas que eu fiz, eu sei das coisas que eu acertei e o que eu errei. Quando eu dou opinião, é para que os meninos possam acertar. Assim como o treinador Dorival Júnior fala para que os meninos acertem. O Dorival Júnior é um cara competente, que tem muitos anos a bola e sabe o que é melhor. Por isso que ele concentrou os meninos antes. Porque ele sabe de muitas coisas que têm acontecido e a imprensa toda de Santos sabe, para preservar falar, é e para melhorar esses meninos. A minha opinião é essa. Se você não gosta, você tem até a liberdade de falar, porque o Armando Gomes te dá essa liberdade. Mas volto a frisar, eu nunca vi nenhum pai de jogador querer se defender o filho. Eu nunca vi um jogador famoso trazer o pai para se defender. Mas você quer o quê? Você não entende o futebol mesmo, rapaz. Mas o... Isso aí é você que está falando. Não, eu estou falando? É você que está falando. Estou falando. Você passou pelo Santos como treinador, não conseguiu ficar 3 meses? Peraí. Mas eu não preciso nem me defender. Eu não preciso nem me defender sobre isso, amigo. Eu não preciso nem me defender sobre isso. Não estou abrindo esse comparativo de carreira com carreira. É que ele quer comparar minha carreira de jogador, de treinador, mas o meu passado, quem conhece, sabe. Você tem que ter critério. Você não tem critério. Deixa eu colocar o seu. A minha formação. A minha formação para ele. Formado em educação física e formado em jornalismo. Você duas entende. Universidades. Se você entende só educação isso. Física, você tem que entender maturação do jogador, você tem que entender o emocional do jogador, fisiologia do jogador, você tem que entender tudo isso. De regra, você tem que entender. Você não consegue colocar, você não consegue falar do jogador, Neymar. Você vai falar do cabelo dele. Isso é você dele. Que está falando, não, amigo. Isso é o que isso é você que está falando. Você vai conseguir falar do cabelo dele, você vai saber do que ele se porta. Poxa vida, como é que... Se, como é que o cabelo dele tem a ver com isso? É ridículo o cabelo dele no quê?
O cabelo é dele. Cabelo, a minha opinião é que é ridículo o cabelo. Posso dar opinião? O seu cabelo é ridículo. Tudo bem, a opinião é sua. Eu não vou brigar com você. Então, minha opinião, você não vou te procurar para você falar você fala comentário. Quando você fala comentário de futebol, você comenta. Eu acho, eu ficaria muito feliz se você chegasse e falasse: olha, o Neymar é um perna de pau. Esse moleque não joga nada. Tecnicamente ele é mau. Não, eu concordo com isso. Eu concordo se o cara atingir. Mas sabe onde ele quer atingir? Ele quer atingir a moral do jogador, o caráter do jogador. Onde ele está atingido é o caráter do jogador. Não, ele está atingindo. Que não, quando que atingiu o caráter do jogador? Vem, gente, você vem falar de um pai como eu sou, como eu sou o pai do Neymar, o que eu devo fazer ou não com ele, se eu devo não dar exemplo. Quando eu dei opinião que seu filho tinha que estar na seleção brasileira, quando seu filho jogava bem, que ele joga bem, você nunca viu você falar bem dele. Gente, só um minutinho, só para não perder o fio da meada. A gente está falando de um jogador com 18 anos, atua pela seleção brasileira. Muito novinho. Um jogador que está passando por uma fase que ele está no Santos, é um dos maiores ídolos do Santos atualmente. Isso é natural dele passar, natural de acontecer. Se fosse um jogador que não estivesse na mídia, nada iria acontecer. Nada, a gente nem está discutindo isso aqui. Eu acho que a gente está levando já para um lado. Né? Preço da lado que não é legal. Não, isso aí, Antônio. Antônio, nós só estamos discutindo porque o pai dele é meigo, não pode criticar o filho dele. É só por causa disso. Não, você porque pode não existe comentar. Pai de jogador querer vir à imprensa e dar entrevista. O cara está magoado, porque quando é elogiado, nunca quis vir dar entrevista. Opa. Aliás, ele não traz o filho dele para dar entrevista. O filho dele tinha que estar aqui, mas nunca veio. Que dá uma na igreja agora. Então, essa você não é vai lá, não é PNL. Não é hoje, PNL, cara. Traz qualquer dia o Neymar. Você não precisa PNL, falar, porque pai de jogador não interessa para dar entrevista. Ah, só você trazer o dia que você quiser, você o traz dia que o você Neymar. Sair dessa banca aqui, o Neymar vem. Pô, mas tem tantos dias que eu não tô aqui, traz ele. Poxa, ele vem, com certeza. Você dá a sua palavra? Banca, eu dou minha palavra. Você dá a palavra que ele vem que dia? Um dia que tiver aqui. Vamos ver se você tem palavra para trazer ele semana que vem. Eu não preciso dar minha palavra na hora que falar assim, você não tiver aqui. Você não tem palavra para trazer ele, rapaz. Cara, você não é homem, cara. Então você traz a palavra, traz o Neymar. Me dá licença, o senhor fica mais por dentro, mas me ajuda um pouquinho. Você e você também, Flávio. Me ajuda, senão eu não consigo tocar o programa. Olha, eu nem conheço esse cidadão. Ele vem falar de... Não leva nada. Ah. Ninguém vai tirar o rótulo de craque do moleque que só... Não, ninguém quer rótulo de craque. Agora, enquanto ele falou do Neymar, é uma coisa. Se você falar da minha pessoa, já é outra. Eu não vim aqui por causa do Neymar. Eu vim aqui da minha pessoa. Você falou de mim, sim. Mas tudo bem. Mas você é homem ou não é? Você é um mau conselheiro pro menino. Que mau conselheiro? Eu sou o pai dele. Pô, mas é a minha opinião. Quem é você para dar conselho pro meu filho? Neymar, me diz quem é você? A minha opinião é essa. Quem é você para dar? Você não tem exemplo de nada pra ninguém. A minha opinião é essa. Se você não gostou, eu não tenho problema. A dele, Flávio. A sua é dele, a dele. Entendeu? Deixa eu fazer a pergunta para você. Senão, quem é você para falar de mim? Você pode falar do Neymar. Você esteve com a diretoria do Santos. Houve, após aquele acontecimento, parece que você chegou a um acordo no começo, acordo. Né? Depois que o Dorival deu a punição aos jogadores... Não precisou. A diretoria do Santos está totalmente certa. Sim. Ela toma a posição dela e eles têm que cumprir, eles têm um contrato. Cumprir o contrato, isso, o contrato tem as coisas que o Neymar tem que respeitar. Você no começo tem horário, 15, ou 10, ou 20, uma hora e meia, ou 5, ou 6 horas, pô, passou, eles têm que ser punidos por isso. Não é esse o problema que está sendo citado aqui. Sim. O que está sendo citado é que a aversão que o cara tem sobre o jogador, isso incomoda, e daqui a pouco chega a começar a atingir. Agora, eu também tenho esposa. Eu também tenho família. O que minha família está fazendo? Onde o Neymar não pode? Me mostra, porque num domingo, que o Santos acabou de jogar. Foi num sábado ou domingo? Domingo, né? O Santos acabou de jogar. Foi sábado. Sábado. O Santos acabou de jogar. Tem um negócio, assistimos um jogo e eu não posso sair com meu filho, não posso por quê? Pode, tem direito. Que direito você tem de chegar e falar para mim que eu sou o mau exemplo, meu filho? É por isso que eu estou aqui. Porque você não pode chegar agora e falar se eu tenho palavra, porque que tipo de homem é você, que tipo de jornalista é você? É isso que você tem que botar a consciência. Não, amigo, não, deixa eu acabar de falar. Deixa eu falar, deixa eu acabar você de... não deixa o senhor falar. Acabar você de falar, perguntando, você está perguntando, eu quero você falar. Então você deixa eu falar. Então vai. Então que tipo de homem é você que você começa a julgar a família do Neymar? Você não tem que julgar a família dele. Até então eu nunca pedi para vir aqui. E quando eu fui convidado pelo Armando e meu filho veio aqui. E depois nós não fomos convidados mais. Por isso o Neymar não veio aqui. Convidaram a gente novamente? Não teve convite. Porque se tivesse o convite, o Neymar estaria aqui. Não, e ele vem, não precisa entendeu? Nem que não moleque, tem problema. E o Neymar vem nada. Na boa vontade aqui. Eu acompanho a carreira do meu filho desde quando ele é muito novo. E vou acompanhar sempre, porque ele permite isso. É isso que você não entende. Bom, entendeu? A minha família agora, é totalmente... A minha família é totalmente sólida. Ele está perguntando que direito eu tenho. Eu tenho direito, como jornalista, de opinar.
Isso aqui então é um problema. Eu vim aqui me defender, deixa eu meu falar. Amigo. Pô, mas eu vim aqui me defender, meu amigo. Você já se defendeu, você já falou. Você já falou, amigo. Você já falou. Tem um microfone, sabe o que você faz quando eu sair daqui? Já falou, você pega o microfone e faz o que você quiser. Estamos apresentando Esporte por Esporte.